E aí, pessoal, sou o Lucas Pinheiro. E eu, Luana Miranda. Estamos hoje com uma versão criada por mim da música Photograph do Ed Sheeran. Espero que vocês gostem, compartilhem, deixem um like naquele vídeo. Se inscreva e ative o sininho para acompanhar nossos próximos vídeos. Hoje faz 2 meses que te vi pela última vez. Terminamos, eu nem entendi o porquê. Tava tudo tão bem, felizes como ninguém. E do nada tudo se acabou. E agora o que vou fazer? Se minha força é você, eu amo seu sorriso, seu jeitinho sem juízo. Preciso novamente te ter. Está tão triste o meu pobre coração. Você teve nas mãos, jogou fora e não quer mais. Te peço, por favor, mais uma chance. Nada vai ser como antes. Preciso recuperar minha paz que eu perdi lá atrás. Se você